música é vida. Eu diria que aqueles que não são atingidos por ela têm a vida pela metade. A música, para mim, é o dia a dia da minha vida mesmo. A música te traz disciplina, um amor ao próximo. Não sei o que seria e não sei o que eu faria se não fosse a música na minha vida hoje. A música, para mim, é um relaxamento do meu coração. O contraste parte já do princípio de que, incrustado no meio daquela favela, surgem dois edifícios de 5 andares cada um. Eu moro no Heliópolis, na Rua Paraíba. Por onde eu passo, eu vejo casa, carro, criança brincando na rua. É livre. Eu entrei no instituto com 8 anos de idade. Eu entrei na orquestra principal, estava com 16 anos. 16 para 17 anos já. É, eu passo mais tempo aqui do que em casa, né? Estudei no Instituto Bacarelli de 2007 a 2014. Hoje retorno como professor de iniciantes de trompete. Através do ensino da música, a gente consegue mostrar para essas crianças, para esses jovens, que eles são ricos em dons e talentos, que eles podem se permitir sonhar. Falo para eles, é a caixinha do saber. Então vocês vão colocando cada dia um saber, até ficar lotada. E quando vai ficar lotada? A vida inteira. A gente tem que colocar todo dia um pouquinho. Começo de pandemia, todo mundo em casa, e a nossa coordenadora, Silmara Dreza, ligando para um dos seus alunos, descobriu que ele estava sozinho em casa com as irmãs e que eles estavam sem nenhum alimento dentro de casa para comer. E aí a gente aprendeu que realmente a gente tem uma missão muito maior do que a gente já estava achando que tinha. A gente não está aqui só para ajudá-los através da educação. A gente está aqui, sim, para também ajudá-los a vencer todas as demandas que eles têm. Hoje nós somos uma organização social de cultura e, com essa mudança, nós tivemos a oportunidade de assumir a gestão de 12 céus, onde nós somos responsáveis por gerar atividades de lazer, de esporte, de recreação e de cultura. Essa expansão nos mostra que essa instituição, ao longo desses 25 anos, amadureceu, aprendeu, cresceu e está pronta para assumir muitos outros desafios que a vida vai colocar no nosso caminho. Para o futuro, eu só espero ver essas crianças que hoje estão com 4 anos possam estar com 18 anos aqui dentro, se formando. Daqui 20, 30 anos eu me vejo numa orquestra profissional, dando aula e podendo fazer com outras crianças o que fizeram comigo. Quero seguir na viola. Com a viola eu vou pagar meus estudos. Que eles não sejam músicos profissionais, mas que a música ensine o valor das coisas simples, sabe? Todo o trabalho que a gente faz aqui, ele se concretiza nas apresentações, nos concertos, nos shows que a gente faz fora daqui. Nossos verdadeiros chefes são essas crianças. É para eles que a gente trabalha e eles são a razão da vida dessa instituição.
Ministério da Cultura, Governo do Estado de São Paulo, por meio da Secretaria de Cultura e Economia Criativa, Secretaria Municipal de Cultura de São Paulo, Instituto Bacarelli, Unilever, B3 e Instituto Cultural Vale apresentam Orquestra Sinfônica Heliópolis, com patrocínio Master, Unilever, B3 e Instituto Cultural Vale. Patrocínio Ouro, Instituto CCR e Instituto Votorantim. Patrocínio Prata, Zurich, Kinea, Klabin, BTG Pactual, Pfizer e Provida. Patrocínio Bronze, Ultra, Bradesco, Bain & Company, EMS, Alelo, Eletrobras Furnas e Banco BV. Apoio Institucional Teatro B32 e Mazars. Realização Instituto Bacarelli. Promac, São Paulo, Capital da Cultura, Cidade de São Paulo Cultura, Governo do Estado de São Paulo, por meio da Secretaria da Cultura e Economia Criativa. Ministério da Cultura, Governo Federal, Brasil, União e Reconstrução. Instituto Bacarelli, há mais de 26 anos, transformando vidas. Um ótimo concerto a todos! Boa noite. A gente está muito feliz por estar, por mais um ano, nesse teatro que a gente considera o teatro mais moderno que São Paulo tem hoje. A experiência de poder assistir um espetáculo integrado com a cidade é algo fantástico. Então, Birman, muito obrigado pela sua generosidade em nos aceitar aqui mais um ano na tua casa, viu? Obrigado por tudo. Início de mais um ano, início de mais uma temporada, e ela já começa com emoção. A gente teve que fazer uma substituição de última hora, o nosso diretor artístico, o mestre Isaac Karabchevski. A semana passada ele já estava em São Paulo, ele não estava se sentindo muito bem, estava enjoado. Aí, depois de 3 dias, eu consegui interná-lo, e aí a gente, em um exame, foi visto que ele estava com 3 úlceras sangrando no seu estômago, teve que cauterizar, isso no sábado passado. Mas já está 100%, esse homem é um fênix. É incrível, aos 88 anos, a energia que ele tem. E amanhã cedo eu estou indo no hospital levá-lo embora, né? Já vai ter alta amanhã cedo. Então, mestre, você deve estar assistindo a gente pelo canal do YouTube. Então, obrigado também a todos que estão aqui nos assistindo pelas redes sociais, pelo YouTube. Mestre, você não está aqui de corpo, mas a sua alma está aqui, essa orquestra é sua, esse som que a gente vai ouvir é seu. E eu tenho certeza que todos nós aqui, todos os músicos que estarão no palco, vão estar aqui para honrar teu nome e fazer um bom concerto para você.
E eu quero aproveitar para agradecer a todas as empresas que nos patrocinam, que fazem com que essa missão de 26 anos continue à frente. Cabe a nós, da sociedade civil, nos unirmos e contribuirmos e trabalharmos para mudar a realidade desse mundo. O governo é importante, os governantes são importantes, mas eles não podem resolver todos os problemas sociais sozinhos. Então, cada vez que nós nos unimos, né, nós trabalhamos e nós produzimos e nós mostramos que o mundo pode ser cada dia melhor. Então, a cada uma das empresas que nos patrocinam, muito obrigado. E hoje, em especial, nós temos aqui amigos de 4 das empresas. Nós temos aqui amigos do Instituto CCR, da Kineia, da Zurich e do Banco BTG. Então, em nome de vocês que aqui estão, eu deixo meus agradecimentos a todos os patrocinadores. E também agradecer de coração ao maestro Ayra Levin, que no domingo à tarde liguei para ele, expliquei a situação. Falei, maestro, ele foi meu professor. Falei, preciso da sua ajuda. Não? A situação é essa. Ele falou, amanhã cedo estou aí ensaiando. Aí fez 3 ensaios com os meninos, com a nossa orquestra, e hoje vocês vão ver o resultado, né? Então, Orquestra Bom Concerto, Maestro Ayra Levin, por favor, a orquestra é sua, bom concerto. Obrigado a todos e vamos aproveitar.
Bem, boa noite. Acho que nunca é demais a gente ouvir um boa noite, né? O nosso concerto de hoje, então, já começou com uma das peças, uma peça muito vibrante, uma das partituras orquestrais brasileiras de maior difusão internacional, que é o Batuque, da suíte Reisado do Pastoreio, do compositor Oscar Lourenço Fernandes. É uma obra já quase centenária, uma obra de 1930, aliás, em 2023, tem uma efeméride do Lourenço Fernandes, que são 75 anos de morte. Oscar Lourenço Fernandes tem uma história muito curiosa com a música. Ele era filho de espanhóis, sempre tinha música em casa, gostava muito disso, mas na hora do vamos ver, hora do vestibular, tem muita gente aqui nessa fase aqui, os pais falam, não, mas você vai ser médico, né? Beleza, ele ia ser médico, mas vejam como a vida tem coisas imprevistas. Quando estava para começar as aulas ali, ficou doente, né? Quem nunca? Aí o médico foi lá, examinou e falou, pô, medicina é pesado, né? Vamos dar um tempinho, você fica aí fazendo um pouco de música, relaxando, e depois a gente vê quando você pode voltar. Miraculosamente, ele curou e nunca mais voltou para a medicina. Lourenço Fernandes foi, como a gente pode ver pelo tipo de mentalidade que ele tinha, foi um grande educador musical, ele fundou o Conservatório Brasileiro de Música no Rio de Janeiro, e ele foi o grande parceiro na educação musical do segundo compositor que a gente vai ouvir hoje, compositor que nós vamos ouvir na sequência, que foi Heitor Villa-Lobos. Na década de 30, começo da década de 40, o Villa-Lobos encabeçou um projeto de educação musical no Brasil, de educação musical pelo canto coral, que naquela época se chamava canto orfeônico. Eu lembro de uma caderneta do meu pai, canto orfeônico, não sabia o que era isso, era simplesmente canto coral, e o Lourenço foi o braço direito do Villa nessa história do canto orfeônico. E na época que o Villa estava empenhado no canto orfeônico, ele escreveu a parte mais significativa da sua produção, pelo menos a parte mais famosa. O Villa compôs muito, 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 mas nesse período, década de 30 e 40, ele compôs 9 peças que ele chamou de baquianas brasileiras, obras para diversas formações, e que queriam juntar, então, o nacional e o universal. Baquianas, porque homenageavam o espírito do grande compositor barroco Johann Sebastian Bach, e brasileiras, porque queriam retratar o espírito da nossa terra. A gente escolheu 2 trechos das baquianas brasileiras, um muito baquiano e um muito brasileiro, para vocês verem exatamente como estava refletido. Então começa com o prelúdio, o primeiro movimento das baquianas brasileiras número 4, que o Villa, na verdade, primeiro escreveu para piano solo, dedicou um pianista espanhol que foi muito amigo dele em Paris, chamado Tomás Terán, e depois passou para a orquestra. E depois desse prelúdio muito baquiano das baquianas brasileiras número 4, a gente vai ouvir talvez uma das melodias mais famosas do Villa-Lobos, que é o Trenzinho do Caipira, o movimento final, a tocata das suas baquianas brasileiras número 2. É uma história que eu sempre gosto de contar, porque o Villa nasceu no Rio, mas essa peça tem a ver com São Paulo. Na década de 30, o Villa teve um projeto chamado Excursão Artística Villa-Lobos, andava pelo interior do estado difundindo música clássica, e naquela época as viagens eram de trem. E consta que, exatamente no trajeto entre Bauru e Araraquara, ele resolveu que devia compor uma peça para o seu instrumento, o violoncelo. E essa peça foi o Trenzinho do Caipira. Quando chegou lá em Araraquara, ele tocou para cello e piano, e depois ele fez essa versão para orquestra. E vocês vão ver que é uma descrição muito gráfica de uma jornada de locomotiva. A gente ouve desde o arranque a aceleração, a chegada dela em Araraquara.
Então, pouco antes de fazer isso aí, 100 anos atrás, na década de 20, Villa-Lobos foi para Paris. E lá em Paris, uma das muitas coisas que ele pôde ver, era uma companhia de balé chamada os Balés Russos, Le Ballet Russe, de um crânio chamado Sergei Diaghilev. Essa companhia de balé era uma usina de cultura mais do que uma companhia de dança. Dançava lá um certo Vaslav Nijinsky, mas, de repente, você tinha desenhando cenários um pintor chamado Pablo Picasso. De repente, para fazer os figurinos, o Diaghilev falava, não, vamos chamar um estilista, uma tal de Coco Chanel. Era esse o nível dos balés russos. Então, com esse radar, o Diaghilev logo percebeu que eram os grandes compositores franceses da época e selecionou, que qualquer um faria, o talento de Maurice Ravel, um dos mais brilhantes orquestradores da história da música. Vocês vão ver, a orquestração dessa peça é um sonho. Em 1912, então, Ravel compôs um balé para o Diaghilev, o balé do qual a gente vai ouvir um pedaço, uma suíte, um balé chamado Daphnis et Chloé, Daphne e Chloé, que é uma história da antiguidade. O Daphne e a Chloé são dois meninos que são abandonados no nascimento e são criados por pastores, e depois, obviamente, tem que ter um monte de peripécia, mas, no fim, o final é feliz e eles acabam se casando. Então, o programa começou com o nosso reizado do pastoreio, nosso pastoreio bem brasileiro. Depois a gente vai ouvir um pastoreio então, da antiguidade clássica, fazendo biquinho, um pastoreio com sotaque francês. Mas o nosso programa começou pelo Brasil e vai terminar pelo Brasil. A peça mais antiga do programa é a abertura da ópera O Guarani, de Carlos Gomes, uma ópera de 1870, a abertura de um ano depois, de 1871. No tempo que eu tinha a idade deles, O Guarani era uma leitura obrigatória na escola, o romance de José de Alencar. É uma adaptação operística do Carlos Gomes, cantada em italiano, que conta essa história do amor do índio Guarani Peri e da Branca Ceci, Guarani, que ficou tão importante que até o nome de um time lá de Campinas, a cidade natal de Carlos Gomes. Como é que era a abertura da ópera no tempo de Carlos Gomes? Era uma espécie de popurrinho, uma espécie de suíte, uma espécie de trailer de filme. Condensava os principais temas musicais da ópera. Então, com a abertura do Guarani, na verdade, é como se a gente visse um condensado, sem palavras, da ação da ópera do Carlos Gomes.